O acidente de trânsito aconteceu no cruzamento da Avenida Rio de Janeiro com a Guanabara, no bairro Mato Grosso. De acordo com informações de testemunhas, este motorista transitava na Rio de Janeiro quando, ao tentar realizar a curva na Guanabara, acabou perdendo o controle e atingindo a mureta de proteção do poste de energia elétrica. Ele foi atendido no local por uma equipe do Corpo de Bombeiros com algumas escoriações pelo corpo e depois encaminhado para o Hospital João Paulo II. Amigos da vítima permaneceram no local do acidente até a chegada da equipe da Companhia de Trânsito para o registro do acidente. Com imagens de Eduardo Lima, Cristiane Lopes para o Rondônia Urgente.